Che? Che cosa? Perché il scriva ci dà? Ci dà il... Come siamo? Flesce. Mais um lugar que os muçulmanos atiravam, né, bebê, as flechas. Ai. E é bem alto. E é lindo. Lá que passa aquele rio que a gente viu. Qual é o nome do rio? Banias. Como? Banias. Banias? Uhum. Ai, escada. Tá lá? Você quer ver para o outro lado? Deixa eu ver. Vai mais alto, vamos lá. Já tá aqui.